É isso, terminamos a corrida terceiro lugar na geral. Difícil de acreditar que depois de uma semana longa, depois de duas primeiras corridas difíceis de Silverstone e de Spa, que ia terminar um resultado desse. Não sei nem por onde começar. O começo da corrida foi muito bem, como muitos acompanharam. Classificamos entre os primeiros, lideramos boa parte da corrida, na briga entre os dois carros da mesma equipe. E quando a gente achou que estava tudo bem, Le Mans, como eles dizem, né, você não pode ganhar Le Mans tem que te dar a corrida, chegaram os problemas. Começou a ter um problema de motor de arranque, onde atrasou muita coisa, a gente não demorou a descobrir o problema, paramos muitos minutos, perdemos muitas voltas no box, mas ainda conseguimos, com a velocidade que a gente tinha, a gente conseguiu recuperar e não perder aquela liderança. Bom, entre os três, quatro primeiros, sempre ficamos ali, mantivemos aquelas primeiras posições por muito tempo, o que foi muito importante para manter, para a gente ficar ativo na corrida, para a gente sobreviver na corrida. A equipe fez um trabalho excepcional. Eu acho que eu, para ser bem honesto, eu estava um pouco preocupado chegando aqui, porque as duas primeiras corridas de Spa e Silver tinham sido complicadas. Não só a gente teve problemas de problemas com o carro, de vários problemas técnicos com o carro, também a equipe não estava preparada, mas eles realmente se prepararam muito bem para essa corrida. E mesmo com os problemas que a gente teve com o motor de arranque e outras punições que a gente levou, a equipe se virou rápido, conseguiu resolver o problema rápido e o carro estava muito bom, o acerto do carro estava bom, que isso fez que eu e o Matt, a gente teve um ritmo muito bom na corrida, que fez a diferença para a gente chegar e conseguir abrir o ritmo comparado com os outros carros. E no fim foi isso, a gente nunca esperava também terminar entre os três primeiros na geral. A corrida foi muito, vamos dizer, doida em termos de... A gente nunca imaginava que os híbridos iam quebrar quase todos. E isso deu uma chance para a gente ficar no pódio. Mas enfim, no fim do dia eu estou bem cansado, foi uma noite longa. O meu companheiro, o Matt, que é o segundo profissional, ele ficou doente no começo da manhã e ele não conseguiu continuar, então eu tive que completar quase 12 horas de prova sozinho, somando todas as pernadas que eu fiz. Mas é o que eu amo fazer, pilotar, então não estou reclamando. Foi realmente um dia excepcional, foi um dia maravilhoso. Vitória teria sido um pouco melhor, óbvio, como sempre, mas acho que pelas circunstâncias que a gente estava, segundo lugar foi muito bom e terceiro na geral melhor ainda. Então, obrigado a todos que assistiram, todos que ficavam mandando mensagens durante a prova, de boa sorte. Eu agradeço. E vamos lá, agora daqui um ano a gente volta aqui, mas obrigado de novo e a gente se vê em breve.